Agora que nós somos universidades, a FEVALE está recebendo alunos de todos os cantos do país. E a mais distante, nós estamos aqui do lado, é a Ellen. Ellen, bom dia. Bom dia, tudo bem? Ellen, por que a FEVALE? Você vindo lá do outro lado do país. Então, primeiro porque o meu interesse é de vir morar aqui para a cidade. E como eu tenho uma graduação, mas tenho a intenção de fazer outra, que já é um desejo assim muito antigo, que é fazer psicologia. E aí, com a intenção de vir morar, eu também quero fazer esse curso e procurei a universidade através de um amigo. Então a FEVALE foi uma indicação de alguém que já morava aqui pela região? Um amigo que já morava aqui na região e que também se formou por aqui, pela FEVALE. E qual a tua expectativa hoje para a hora da prova? Te preparou para o vestibular? Um pouquinho. Não muito, porque eu estava estudando para outras, para concursos. Então, para o vestibular, nem tanto. E essa distância não está meio grande, assim, do outro lado do Brasil, praticamente? Não. Eu já tinha vindo outras vezes aqui. Não é a primeira vez que eu venho. E tá preparada, assim, para entrar em território gaúcho? Olha, preparada não sei, mas com bastante expectativas positivas. Obrigada. Vai dar certo. Obrigada, Ellen. Da cobertura do vestibular de verão 2011, Joceline Silveira.